Eu tenho um amigo que canta também, né? E ele mandou mensagem um dia falando: ah, tô escrevendo uma música, cara, e ela é muito sua cara, eu imagino muito ela a sua voz. E aí eu falei: ah, pode mandar. Ele falou: não, tô terminando ainda, mas pode ficar na expectativa. E ela vai, eu tenho certeza que ela vai ficar muito boa na sua voz. E aí, depois de uns 2, 3 dias, que eu até tinha esquecido já da música, ele mandou, eu não sabia nem que ele escrevia, e ele me mandou o áudio e a letra, falou: cara, escuta, se você quiser você grava, se não quiser é só me falar. E aí, nossa, na hora que eu escutei, juro, eu fiquei: meu Deus, que música boa. E aí eu até mandei na hora pra Nai, assim, ela também gostou. E a gente ficou pensando: mas que pode ser essa música? Meu Deus, como que é o nome dessa música? A gente tentou resolver, né? E aí ficou 3 horas. E acho que é uma das mais cantadas do show também. Dentro, e a gente grava um umas 8 vezes. Aí a gente bota um reverb enorme, uma coisa pra ficar, meu, pra ficar meio grandão, gigante, assim, e o Big fazendo. Aquelas tambor cantadão, tá ligado? De pop, assim. Se umas 3 horas da manhã, saudade bater, e te der aquela vontade. Sempre bom, hein? Preparado. Parabéns, hein? Obrigado. Parabéns, pô. Você também, hein? Obrigado por isso. Tá bonito pra caralho. Fica cada vez mais chato gravar com o Big, porque antes eu vinha, daí a gente passava o dia inteiro. Agora a gente, mano, eu chego e já tá montado, ele faz 2 takes e me chuta.